Bom dia, o tema de hoje vai ser bruxismo noturno ou bruxismo do sono. O que é o bruxismo? O bruxismo é um distúrbio do sono caracterizado pelo ranger ou apertar dos dentes durante a noite inconscientemente. Qual que é o grande problema do bruxismo? O grande problema do bruxismo, é esse, o desgaste acentuado de todos os dentes da boca. Isso é perceptível, a gente consegue perceber esse desgaste. Mas o bruxismo não fica só aí. O bruxismo noturno ele pode provocar dores de cabeça constantes, por quê? Pela fadiga da musculatura da mastigação, sensibilidade nos dentes por esse desgaste excessivo e outros muitos problemas que o bruxismo pode trazer, tá bom? Alguns medicamentos, principalmente os antidepressivos, podem provocar o bruxismo. Mas o principal fator hoje estudado é o que? É o estresse que provoca esse bruxismo. Ou o estresse ou a ansiedade geralmente aumenta a intensidade desse bruxismo, tá bom? E nós temos algumas formas de tratar. A forma mais comum de tratar o bruxismo é a placa para bruxismo. Mas essa placa ela é uma placa rígida, diferente de algumas placas que a gente vê que são flexíveis. A placa mole, macia, ela estimula mais ainda o paciente a apertar os dentes. Então procure um profissional que saiba como tratar o bruxismo para que se coloque uma placa ideal para o teu caso, tá bem? Sempre uma placa rígida, com a oclusão totalmente balanceada, todos os dentes tocando na placa. E hoje nós já temos uma nova forma, que é o tratamento através da toxina botulínica, o Botox. Que aplicações em músculos da mastigação podem diminuir a contratura muscular, diminuindo a intensidade do bruxismo, com isso diminuindo também a dor de cabeça. Tá bem? Fica aqui um abraço, até a próxima semana. Espero que tenham gostado.